O projeto de extensão Associação Profissional de Bibliotecários da Paraíba, difusão e interiorização de suas ações por meio do blog do Centro de Ciências Sociais Aplicadas da Universidade Federal da Paraíba, possui área temática de cultura e desenvolvimento sustentável e tem o objetivo principal de expandir o seu espaço de compartilhamento das ações e da história da Associação Profissional de Bibliotecários da Paraíba. Eu sou Eunice Peixoto, bolsista no projeto com a função de realizar a manutenção e a produção de conteúdo para o site e blog APBPB, e sou estudante do quinto período no curso de jornalismo. Os participantes são membros da diretoria executiva da 19ª gestão da Associação Profissional de Bibliotecários da Paraíba e os alunos de graduação de Biblioteconomia, Jornalismo e Relações Públicas da Universidade Federal da Paraíba, além dos parceiros externos, no caso da Federação Brasileira e Associações de Bibliotecários, Cientistas de Informação e Instituições, a FEBAB. Uma das principais adaptações durante a pandemia foi o método de reunião, em que todos os encontros para debater questões de projeto foram realizados por meio do espaço virtual, através da plataforma do Google Meet ou através de mensagens por grupos de WhatsApp, em que nós alinhávamos as principais temáticas do projeto, os próximos passos e a subdivisão de atividades para cada aluno. E dentro dessas atividades, nós realizamos, né, a criação e manutenção do site e continuamos com esse objetivo. Estamos construindo desde os templates do site até as definição de cores e padronização, as imagens, a produção de textos, tudo isso voltado para os menus e submenus das categorias já definidas para o site. O local de realização é através da internet, através da plataforma WordPress de hospedagem do site e blog da associação. E a metodologia do projeto é através da construção, do estudo, do levantamento, da formação e da organização dos conteúdos do blog e site. E nesse momento nós procuramos dialogar, né, com o nosso público-alvo, principalmente os bibliotecários, docentes e discentes da biblioteconomia e de áreas afins, como a ciência da informação. Levando em consideração principalmente a importância, né, do associativismo para que os estudantes e profissionais da categoria tenham realmente esse acesso à informação, a conteúdos, eventos, cursos e até vagas de emprego de forma gratuita. Por isso, o projeto ele tem esse objetivo, né, de contribuir com a guarda e a disseminação da história da APBPB, além da divulgação de ações, inovações na área, eventos, projetos, cursos e todas as atividades voltadas para leitura, literatura, biblioteconomia, arquivologia, arte, cultura e áreas afins. E com certeza nós já alcançamos bons frutos, como a definição do template, né, a produção de conteúdo para os menus do site, a definição da missão, valores e visão da associação. E com certeza, com essa experiência, eu já pude aprender muito sobre a gestão de conteúdo no WordPress e a importância, né, do associativismo e das atividades voluntárias para a sociedade em geral, principalmente em uma área que envolve bibliotecas, livros, que envolve a informação inclusiva e a educação de uma forma geral, né, que é um direito fundamental para transformar o cenário econômico, político e social em que vivemos.